Você acha que comprar geladeira nesse ano de 2026 é só escolher a porta de inox mais bonita da loja, olhar a quantidade de litros na etiqueta e ver se cabe na sua cozinha? Se você faz isso, você está caminhando para jogar o seu suado dinheiro diretamente no lixo. A indústria de eletrodomésticos não quer que você saiba desse segredo, mas a esmagadora maioria das geladeiras modernas utiliza tubulação de alumínio barata escondida na parte traseira. Na prática, a umidade do sistema de degelo reage com esse alumínio frágil, fazendo o motor trabalhar seco, superaquecer e derreter logo após o fim da garantia de fábrica. E o critério desse ranking aqui é a segurança estrutural e a paz mental que você vai ter comprando uma dessas geladeiras. Só vai ser avaliada e ranqueada aqui a verdadeira elite de geladeiras que utilizam tubos de cobre puro e espesso no circuito de refrigeração, garantindo ali uma troca de calor brutalmente mais eficiente e uma durabilidade para durar pelo menos uma década na sua casa sem te dar dor de cabeça com manutenção de R$ 2.000. Se você quiser comprar, testar, não gostar, você pode estar devolvendo sem problemas nenhum. E lembrando que todos os modelos vão estar aqui na descrição para você comprar. Se quiser testar e não gostar, você pode devolver sem problemas. E iniciando aqui o nosso ranking e ocupando a base dele, com o equipamento de entrada mais sólido do mercado, a gente tem a tradicional Brastemp BRE57 e ela ocupa o primeiro degrau da nossa lista porque foca inteiramente em entregar o feijão com arroz bruto e indestrutível para quem tem um orçamento mais apertado. Mas precisa de muito espaço para a família porque ela entrega ali colossais 447 litros de volume útil em formato inverso, onde o freezer fica na parte de baixo para você não destruir a sua coluna, abaixando ali o tempo todo para pegar verdura. O detalhe técnico fundamental aqui é que ela não utiliza motor inverter, mas sim um compressor tradicional mecânico. Isso significa que o motor liga em potência máxima, gela o ambiente, desliga e depois precisa de um tranco forte de energia para ligar novamente. Esse ciclo mecânico constante resulta em um consumo um pouco mais elevado de energia, batendo na casa de 46,5 kWh por mês. Mas a grande jogada de mestre para o seu bolso é que em regiões do Brasil que sofrem constantes quedas e picos violentos de energia na rede elétrica, a placa de controle de um motor tradicional é infinitamente mais barata e fácil de consertar do que uma placa inverter importada. É a escolha rústica com tubulações de cobre de parede grossa, perfeita ali para quem quer espaço gigantesco, sem ter que pagar a taxa gourmet das tecnologias modernas de tela sensível ao toque. E subindo um degrau aqui considerável na evolução da engenharia e entrando no território de modernidade indispensável, a gente tem a Panasonic BB6. Essa geladeira assume a segunda posição porque a fabricante japonesa possui hoje um dos circuitos de cobre mais bem soldados e espessos e isolados do mercado nacional, eliminando quase a zero o risco de corrosão estrutural. Ela justifica esse avanço na nossa tabela porque abandona o motor antigo e traz um autêntico compressor inverter de alta eficiência. Então, traduzindo da engenharia para a sua vida, em vez de dar aqueles trancos de luz que piscam a lâmpada da sala, o motor atua ali como um acelerador de carro automático, reduzindo a velocidade de rotação para apenas 20% do esforço quando a geladeira já está gelada, mantendo ali o clima constante e sem picos de voltagem. Esse funcionamento linear e suave despenca ali o consumo elétrico para impressionantes 36,2 kW mensais, mesmo com espaço intenso de 460 litros. Essa estabilidade térmica proporcionada pelos tubos de cobre de alta condutividade significa que a geladeira tem força bruta para resfriar suas compras em tempo recorde ou gelar a sua cerveja muito mais rápido quando você chega exausto em casa depois de enfrentar aquela rotina punitiva de escala de trabalho 6x1, ou quando junta ali a família inteira e os amigos na sala de estar num domingo de tarde para assistir os jogos da Copa do Mundo sem que o motor peça arrego. Avançando com força total para o cobiçado meio da nossa tabela, onde a inteligência mecânica se encontra perfeitamente com o valor pago, a nossa medalha de ouro de puro custo-benefício vai para a formidável LG GCB569 e ela domina a racionalidade financeira do ano porque une o circuito de refrigeração selado em cobre com o aclamado compressor Smart Inverter de 10ª geração da LG, que é tão confiável que a marca te dá 10 anos de garantia direto de fábrica na peça principal. E conta ali com 451 litros de capacidade muito bem distribuídos, e a verdadeira mágica térmica dessa máquina está no sistema exclusivo Linear Cooling combinado ao Multi-Airflow. E em vez de ter um único buraco soprando vento gelado nas costas da geladeira, ela possui dezenas de dutos espalhados que criam ali cortinas de ar simultâneas em todas as prateleiras. Isso elimina o choque térmico diário, a
a maçã armazenada na gaveta inferior recebe exatamente a mesma milimetragem de ar frio que a carne fresca na prateleira superior, desacelerando o apodrecimento biológico e fazendo a terça-feira do mês durar o dobro de tempo antes de estragar. E a cereja do bolo da engenharia coreana é a sua eficiência agressiva. Ela é a campeã isolada de economia dessa lista inteira, sugando míseros 35,3 kW da sua rede elétrica por mês. É a compra definitiva, inquestionável e cirúrgica para quem quer o máximo absoluto de preservação de alimentos sem rasgar o salário com a conta de luz. E entrando agora no patamar dos pesados e avançando para o território das máquinas premium, focadas ali em famílias numerosas, a gente tem a gigantesca Panasonic BB71, que sobe ali no nosso penúltimo lugar do ranking como um verdadeiro tanque de guerra. Ela conquista essa posição de luxo por entregar assustadores 480 litros de capacidade interna para você estocar comida ali para meses de consumo sem fazer malabarismo com pote de plástico. Mas o grande pulo do gato da engenharia bioquímica dessa geladeira é o exclusivo sistema Vitamin Power instalado na gaveta de vegetais, e esse sistema não é apenas um LED colorido para enfeitar. Ele emite feixes de luz específicos em frequências azuis e verdes que enganam as células das frutas e hortaliças, simulando o processo natural da fotossíntese dentro da gaveta escura. Isso não apenas preserva a textura da folha, mas intensifica quimicamente os níveis de vitamina C e D dos seus alimentos, como se eles ainda estivessem recebendo a luz do sol na plantação. Eu achei essa geladeira uma loucura. Quem mais achou aí? Comenta aí embaixo. É um equipamento de dimensões colossais que, graças à absurda eficiência térmica da serpentina de cobre e ao motor inverter perfeitamente afinado, e finalmente coroando o topo absoluto e inalcançável do nosso ranking, a ostentação máxima em forma de conservação de alimentos é a absurdamente luxuosa Panasonic BB65, e a engenharia estética e funcional dessa geladeira é uma verdadeira obra de arte contemporânea. Ela abandona as antigas e mancháveis chapas de aço inox e traz portas minimalistas de puro vidro temperado nas versões exclusivas Black Glass ou Diamond Glass, que não riscam com pano e não amassam com o uso diário. Mas o luxo extravagante aqui vai muito além da beleza da porta, porque o grande trunfo tecnológico que a coloca em primeiro lugar aqui é a gaveta Flash Freezer, e é um compartimento modular térmico totalmente isolado do resto do gabinete, onde você possui um painel de controle independente que permite ali você selecionar 4 temperaturas distintas. Você pode transformar a geladeira em um cofre climático para gelar ali carnes nobres de churrasco sem deixá-las congelar igual uma pedra, ou configurar ela para manter as bebidas ali no ponto extremo de trincamento ali geladinha, sem explodir a lata dela. Ela custa uma fortuna? Sim. Mas os preços da tecnologia de ponta no Brasil em 2026 estão tão desconectados da realidade que comprar essa maravilha de vidro temperado quase exige que você seja o grande vencedor do prêmio milionário do BBB. Ela é uma geladeira projetada estritamente para consumidores que têm um orçamento mais flexível, que amam ali um design de alto padrão e que não piscam na hora de pagar o preço da perfeição estética. Mas sendo extremamente franco e realista com a sua conta bancária de um trabalhador brasileiro, se você quer exatamente a mesma durabilidade indestrutível dos canos de cobre, quer um motor inverter que não gasta nada de energia e exige a mesma qualidade extrema de refrigeração, sem ter que estourar o limite de todos os seus cartões de crédito, a grande dica de ouro é dar um passo estratégico para trás na nossa lista e abraçar a formidável LG GCB569 ou a super estável Panasonic BB6. Elas vão te entregar absolutamente toda a excelência técnica de conservação prolongada, o silêncio absurdo na operação e o alívio imediato da sua conta de luz, cobrando ali apenas uma fração do valor da máquina de vidro temperado que está no topo da lista. É a engenharia inteligente trabalhando a favor do seu bolso, te oferecendo a racionalidade de levar o melhor motor do mundo sem pagar a pesada taxa do design de luxo. Então para de perder noites de sono com geladeiras ali descartáveis de alumínio que sumam por fora e estragam a sua comida na primeira onda de calor que vem. Então avalie a litragem exata que a sua rotina exige e invista ali numa tecnologia térmica correta. E lembrando, caso queira ver os modelos citados aqui no vídeo, vão estar aqui na descrição. E comenta aí embaixo nos comentários também, que eu quero saber qual dessas fortalezas de cobre e inteligência térmica vai assumir a responsabilidade de conservar a sua comida da sua família a partir de hoje. E me conta aí nos comentários embaixo, qual dessas geladeiras de cobre você levaria hoje para sua casa para assumir a responsabilidade de conservar a comida da sua família a partir do dia de hoje.